senhores telespectadores, é tempo de Natal. E por isso, como calculam, é de Natal que eu lhes vou falar. Precisamente dos símbolos do tempo de Natal. Esses símbolos, todos os conhecem. E, claro que é o Pai Natal, não há Natal sem Pai Natal. Pois aqui está um Pai Natal. É a árvore do Natal. Claro, uma árvore é tão grande que eu não podia trazer uma para aqui. É o presépio. Um presépio. E é o madeiro ou o tronco. O madeiro ou o tronco, que na realidade é muito maior que este, mas é semelhante a este. É nisto que iremos ocupar a nossa conversa. Começo já pelo Pai Natal. Está aqui, vai-nos visitar. Bom, claro que há outros Pais Natais. Eu, ainda há poucas semanas, quando fomos fazer aqueles programas à Ilha da Madeira, encontrei o verdadeiro Pai Natal. É claro, em vez deste barrete, tem uma mitra de bispo, mas é ele, é o verdadeiro, é o São Nicolau. Sabem que o Pai Natal, antes de lhe chamarmos Santa Clássia e Santa Claus e essas coisas todas, é uma figura histórica, verdadeira, Nicolau, bispo de Mira, e contavam-se dele histórias extraordinárias. Nesse retrato que estão a ver, vêem numa selha três meninos. Imaginem isto. E ao São Nicolau, lá pelo, enfim, pelos seus caminhos, e teve que dormir numa estalagem. Mal conciliava o sono, ouviu gemidos de criança. Arrepiou o ouvido, não há dúvida. Eram crianças que sofriam. Ele foi ver o que era e encontrou três pobres meninos numa barrica de salmoura. De salmoura, porque o maroto estalajadeiro fazia sanduíches de menino e dava aquilo a comer aos viajantes. Claro, o São Nicolau não consentiu uma monstruosidade dessas, libertou os meninos, que foram depois umas boas criaturas. Esta é uma das lendas. Há outra que não mete meninos, mete meninas, e eu também acho que é uma lenda bonita. Parece que o São Nicolau tinha lá um amigo que era muito rico, e tinha três meninas que eram muito bonitas, muito bonitas. Imaginem que o pai rico meteu-se no negócio, mandou vir um navio naufragou. O pai rico ficou pai pobre, e o que é que vai acontecer? A três meninas que são muito bonitas, mas não têm dote. Claro, todas as três meninas estão condenadas a cair na má vida, na pior das vidas. E o santo sabia muito bem isso. Ora bem, passou por lá, era noite, e o que é que ele viu? As três meninas, coitadinhas, já só tinham cada uma piuga. E tinham posto a piuga a enxugar na corda da roupa. E São Nicolau encheu as piugas lá. Ele lá sabia do quê. Imaginem que na manhã seguinte as meninas tiveram esta surpresa. Claro que assim, com tanto ouro, a menina já não precisou de ir para a má vida, e diz a lenda que todas as três foram santas. Como podem calcular, é nesta história, nesta lenda de São Nicolau, que vai enraizar o costume dos meninos porem o sapato ou a meia na chaminé para as prendas do menino Jesus. Porque o menino Jesus entra pela chaminé, não faz como uma pessoa bem educada, bate à porta,
Não, senhor, vem pela chaminé. Também isso é uma história de Natal. Foi um escritor romântico, um escritor americano, Clement Moore, que escreveu uma história de Natal para os filhos. Ele tinha 6 filhos, e ele tinha investigado e sabia que as lendas do Natal e os milagres do São Nicolau tinham dado volta ao mundo, até na longínqua Finlândia, na Lapónia, na terra dos Esquimós. Havia histórias do São Nicolau. Claro que lá na Lapónia, o São Nicolau ia num trenó puxado por renas e entrava pela chaminé, por uma razão muito simples. É que aqueles iglós, a única entrada que têm é a chaminé. São aquelas cavidades forradas de pele, cobertas de gelo, e pela chaminé sai o fumo e entram as pessoas. Bom, a verdade é que o São Nicolau, por essa maneira, fez-se americano. Sabem que foi, não foi há muito tempo, já eu era um homenzinho. Em 1932, na Grande Depressão Americana, uma bebida, acho que se deve dizer que isto faz parte já hoje da história do Natal, a Coca-Cola mandou vestir uns vendedores com aquele frato vermelho, branco, cinturão preto, e que em vez do velho cachimbo de pescador holandês do antigo Pai Natal, estes andavam a oferecer um frasco de Coca-Cola. Como sabem, é vermelha e branca, exatamente como o Pão Natal. Aqui têm como o Pai Natal chegou aos nossos dias e é realmente em todo o mundo um dos símbolos do Natal. Mas dentro de casa, o que está é a árvore do Natal e o presépio. A árvore liga-se com a ideia da floresta e do inverno. Como sabem, quando vem o inverno, as árvores começam a deixar cair as folhas e os braços parecem ter frio, parecem pedir ajuda. E os antigos acreditavam que eram os espíritos que tinham fugido da árvore. E era preciso chamar outra vez os espíritos, tornar as árvores bonitas, atraentes. E então punham coisas na árvore, punham-lhe laços de fita, punham-lhe frutos dourados. E assim ficava uma árvore, a árvore do Natal. Isto era uma festa alemã, mas em 1840, o príncipe Alberto, que era casado com a rainha Vitória de Inglaterra, ofereceu à rainha de Inglaterra e instalou no Palácio Real uma árvore semelhante a esta. É claro, como calculam, toda a gente quer fazer o mesmo que fazem os reis. E é a partir de 1840 que a árvore do Natal se difundiu por toda a Europa. E hoje é um dos instrumentos indispensáveis do Natal dentro de casa. É claro, o outro é o presépio. Estão agora a ver um lindo presépio, um presépio moderno, feito agora. Há muitos presépios, vamos ver um e bem antigo. É o presépio da Basílica da Estrela, atribuído a Machado de Castro, ou pelo menos à sua escola. O mais seguro é dizer que é ao gosto dos presépios de Machado de Castro. A data, eu penso que se pode estabelecer que isto foi inaugurado no Natal de 1789. A Basílica foi sagrada em novembro desse ano, veio o Natal e o grande presépio, que é o maior de Lisboa, deve ter sido inaugurado nessa altura. É uma peça preciosa, vale a pena olhar grupo por grupo
eles deram uma especial entonação à matança dos inocentes. Devo-vos dizer que depois da queda do Pombal e naqueles anos do governo da Dona Maria, o tema da matança dos inocentes, é claro, por óbvias razões políticas, estava muito, muito em evidência. O presépio era, já então, antigo na Europa. E parece que durante muito tempo, durante a Idade Média, faziam-se presépios vivos. Quer dizer, era no interior das igrejas, no Natal, na noite do Natal, representava-se, vinha uma pessoa que fazia de São José, punha-se um menino, havia os animais, toda aquela igreja era um grande festival em que se comia, bebia, até cantar o galo, como vocês calculam. Aquilo às vezes degenerava em coisas, enfim, que não seriam assim muito, muito, muito edificantes. E veio o Papa Inocêncio III, proibiu rigorosamente, em 1207, essas representações nas igrejas. Apesar disso, ainda hoje, há sinais dos presépios com figuras humanas. Olhem, vejam esta. Isto é em Portugal, e há poucos anos. Mas quando essas representações acabaram, e passados alguns anos, o São Francisco de Assis, 2 anos antes de morrer, em 1222, quis fazer ele próprio dizer missa num presépio e pediu autorização ao Papa. Ele tinha encontrado nos montes da Itália, em Greccio, uma gruta que lhe pareceu muito semelhante à de Belém e quis ali dizer missa. O Papa autorizou. Tocaram os sinos de toda aquela região. Vieram milhares e milhares de pessoas assistir a esse primeiro presépio dito ali na gruta. Contou-se até depois pessoas que estavam presentes, porque o presépio fazia-se sem figuras humanas. Mas diz que o São Francisco, a certa altura, inclinou-se para a manjedoura onde o menino teria nascido. E quando se ergueu, havia pessoas que juravam que tinham visto uma criança que sorria ao colo de São Francisco. Há muitos quadros a representar esse milagre, que foi um dos que foram invocados depois no processo da canonização. É claro, viram ou não viram? Eu aí acho que quem viu, viu, e quem não viu, não viu, porque a gente só vê aquilo em que acredita. Há duas maneiras de ver: ver para fora e ver para dentro. Claro que quando a gente não acredita numa coisa, não a vê, mesmo que ela exista. E quando a gente acredita, vê-a às vezes, mesmo sem ela existir. Este presépio é um dos mais notáveis de Lisboa, mas há outros. Eu não queria que deixassem de dar uma olhadela sobre o presépio da Sé Patriarcal. Esse é assinado mesmo pelo Machado de Castro. O que isto diz é Joaquim Machado de Castro invene, quer dizer, concebeu e imaginou é de Fécide. Fécide foi ele quem, com os seus dedos, as suas mãos, modelou todas estas figuras. Eu estou a falar para um público que está, eu bem sei, está à volta de todo o mundo, mas mais de 1 milhão está cá em Lisboa. E pensar que há tantos lisboetas que nunca vieram ver uma maravilha destas. Cada uma das peças é realmente uma obra-prima. E toda a concepção é um quadro, é como se todo o mundo viesse joelhar-se diante daquela vida nova que nascia. É claro, como sempre, isto tem data, eu há bocadinho não lhes disse a data, mas a data é 1700
1966. Reparem, o da estrela que acabamos de ver é 1789. O Marquês de Pombal já não era ministro, havia 12 ou 13 anos. Este é bem do tempo pombalino. Quando Machado de Castro modelou estas figuras, quem governava em Portugal era o omnipotente Pombal. Isso explica muita coisa. Vejam aqui, diante de Nossa Senhora e São José, lá na estrela vocês só viram cabeças coroadas. Aqui está tudo de joelhos ou de gatas. Mesmo de gatas, reparem. E deste lado, na estrela, era tudo a matança dos inocentes. Aqui parece que ninguém matou inocentes. É triste, mas vejam, vejam como a política até modela os presépios. Seja como for, é realmente uma obra de uma grande beleza. É tudo gente do povo, porque o Machado de Castro era um homem simples do povo. Depois dele fazer aquela estátua do Terreiro de Passo, a estátua do Dom José a cavalo, quiseram-no fazer Cavaleiro de Cristo. E ali foi, teve que responder às perguntas e disseram: então diga lá, quem era o seu avô? Ele disse: olha, da parte do meu pai era sapateiro, da parte da minha mãe era alfaiate. Então e as suas avós? E ele disse: bom, da parte da minha mãe era... abria casas no fato, e da parte do meu pai era mulher de segunda. Eu estou a pôr um problema aos meus espectadores. Vocês sabem o que é uma mulher de segunda? Esta frase para mim é profundamente enigmática. Que diabo será uma mulher de segunda? Bom, é claro, com assim uns avós desses, lá os senhores juízes disseram: com estes parentes ele não pode ser Cavaleiro de Cristo. Mas a rainha Dona Maria I disse: não, isso não importa, o que importa é que é um grande artista e fê-lo Cavaleiro de Cristo. Eu acho que é uma verdadeira chave de ouro para os presépios. Vou-lhes mostrar um último presépio, presépio da minha infância. Era este o presépio que eu via em pequenino. O presépio tinha música, vou-lhe dar música. Eu fiquei toda a vida marcado pela ideia dos presépios. Foi por isso que neste programa dei tanto relevo aos presépios. Mas é claro, agora temos que falar noutra coisa importante, que é o madeiro da noite do Natal. Em toda a Europa, sobretudo na Europa nórdica, na Europa germânica, mas também em Portugal, é costume, na noite do Natal, os rapazes irem às florestas, carregar um enorme tronco de madeira e fazerem-no arder durante, nos casos é toda a noite do Natal, noutros casos é durante toda a quadra do Natal. Quero-lhes dizer que este costume existe em Portugal. Por exemplo, em Penamacor, o tronco deve arder desde a véspera do Natal até ao Ano Novo. Esta é que é a tradição céltica verdadeira. Lá na minha aldeia, que é as Donas, tem que arder durante toda a noite. Toda a noite. E é claro, tem que ser um tronco trazido da serra. Antigamente iam buscá-lo os rapazes que estão na lista, que vão entrar nas sortes, iam todos à serra
levavam um carro de bois, eles próprios se jungiam ao varal do carro, iam com o carro pesado pela serra acima até encontrar uma árvore caída. Agora já não há carros de bois, claro, é com um trator. Mas eu, sobre isto, queria contar-lhes uma história de família. Eu acho que o Natal é a festa da família. Os meus telespectadores vão compreender a ternura e a emoção com que eu recordo esta história. É uma história de há mais de 100 anos. Eu suponho que isto terá acontecido aí em 1890 ou 1891. Os rapazes das donas foram todos serra acima, assim, já noite morta, para arranjar um madeiro. Ia com eles um garotinho mais pequenino, teria 10 anos, que se chamava José Saraiva, era o meu pai. Foram, subiram até ao cimo da Gardunha, já perto da Portela, havia um frio de rachar e ouvia só longe o uivar dos lobos. Nessa altura havia muitos lobos, muitos lobos. Eles encontraram um grande carvalho, simplesmente, quando iam a carregar no carro, viram uma coisa. Não tinham levado a serra. Não havia serra. E sem serrar os enormes troncos do madeiro, eles não podiam pôr o madeiro no carro. Ficaram, então e agora? Então, pá, não há serra. Então, como serra? O que é que se faz? Tentaram, não, olha, sem serra. Então não há nenhum de vocês que queira lá ir abaixo à aldeia buscar uma serra. E olharam todos uns para os outros. Era tudo rapazes com a idade da vida militar. Era uma dúzia. Olharam-se. E o meu pai, que tinha 10 anos, viu que os outros todos tinham medo. E disse, lá por isso vou lá eu. Tu, vou. E foi. Desceu a serra. É claro, a certa altura começou a sentir atrás dele as passadas dos lobos. Ouvia-lhes perto o uivo terrível a chamarem as matilhas que andavam longe. E ele tinha-lhe dito, filho, quando um dia encontrares um lobo, nunca mostres que tens medo dele. Os lobos só atacam quando percebem que têm mais força que a gente. É preciso nunca ter medo de um lobo. E aquele menino de 10 anos desceu as ladeiras íngremes da Gardunha a retesar os músculos e a dizer, eu não tenho medo, eu não tenho medo, eu não tenho medo. Até que chegou à aldeia, lá arranjou a serra, voltou até lá acima, outra vez à Portela, é mais de uma légua de montanha. E os rapazes puderam trazer o madeiro daquele Natal, quando já o sol vinha a alumiar as colinas. Esta era uma das histórias que o meu pai nos contava com orgulho. E dava-nos um conselho, a mim e aos meus irmãos. Filho, por maior que o lobo seja, nunca mostres que tens medo dele. Meus queridos telespectadores, eu queria desejar a todos um Natal e um novo ano muito feliz. No Natal é a vida que recomeça. No fundo isto é o solstício do inverno. Os dias vão ser outra vez maiores. As árvores vão outra vez reverdecer. É a vida que começa. E o meu desejo é que recomecem a vida sem nunca ter medo dos lobos. Por maior que o lobo seja, filho, nunca mostres que tens medo dele.